Na sua conta. Entra no AJ agora. No AJ. E fala alguma coisa. Oi. Oi. Mas pelo amor de Deus. Que é? Meu Deus, mano. Olha, entra logo porque eu vi que ali vai uma coleira preta. Eu me explique isso direito. Quem tá me hackeando hoje? Para. Gente, agora eu me dei mal. Gente, eu me dei mal. Você, caramba. Eu não. Não, olha, você. Eu sei que ela não vai receber, mas eu vou falar aqui.